Olá, sou Marco Antônio Veado, responsável pelo Clube de Benefícios da SBOT. Gostaria de convidá-lo a acessar a parte do associado em nosso site e ver as lojas que estão à sua disposição: Fast Shop, Magazine Luiza, Computadores Dell, Lenovo e PontoFrio.com, e mais 200 lojas estarão à sua disposição para você aproveitar e economizar. É mais uma vantagem que a SBOT lhe oferece, estando em dia com a nossa anuidade. Confere lá.